Oi! Eita, nós! Valeu, mano! Valeu, boa! Foi uma correria, hein? Muito, muito! Foi muito chato aqui! Caralho! Que depois dá tempo ainda, foi muito ruim! O meu pai tinha acabado de falar! Por quê? Desculpa, mas não vai dar tempo, vocês vão ter que entrar! Acabou de falar! Vamos entrar, gente! Já tá no horário, ó! Agora tá no horário! Agora tô começando a dar fila! Você chegou muito em cima! Começando a formar filinha, assim! De bom, viu? Boa sorte lá. Boa sorte. Vai dar contato, hein? Valeu. Já roubei sua salva do Orkut, viu? É, você não manda, né? Você não manda. Não deu tempo de mandar ainda. Nunca dá. Eu vou mandar. Obrigado por estar em entrevista. Quem é ele? Epa, que isso? Cuida lá, tá? Qualquer coisa, liga, tá?